Juliano, então eu queria que você contasse como foi essa transformação para virar a Karina, tá louríssima. Olha, gente, para me transformar na Karina da novela Ribeirão do Tempo, eu penei um pouco, porque eu tava ruiva, com o cabelo muito grande. Primeiro eu cortei o cabelo e depois, para tirar o ruivo do cabelo e me transformar nessa louríssima que eu tô, foi muito difícil. Foram 8 horas de salão lá na Elza Pontes, em Ipanema. E, enfim, vários processos foram não sei quantas mil tintas. Depois eu fiz reflexo, depois ela fez um processo chamado, ela marmorizou as minhas pontas para ficar um pouco mais clara que a raiz. Então foi um processo bem cansativo, bem longo, mas valeu a pena, porque eu acho que ficou a cara da Karina esse cabelo. E mudou a minha cara de Juliana também, e realmente os homens preferem as louras, né? Fazer o quê?